A Voz da Letônia, por Rutina, livro Eu Queria Tanto Ainda Viver. Hoje, falo-vos não apenas como jovem, mas como herdeira de uma história marcada pela dor e pela resistência. A minha terra, a Letônia, foi arrancada da sua liberdade em 1940, quando os comunistas soviéticos chegaram. O nosso governo foi deposto, a nossa bandeira retirada, a nossa voz silenciada. Vieram as prisões, as execuções, a censura. Depois, em junho de 1941, milhares de famílias foram arrancadas das suas casas. Durante a noite, crianças, mulheres, idosos, todos atirados para vagões de carga e enviados para a Sibéria. Muitos nunca regressaram. Muitos morreram no frio, na fome, no trabalho forçado. Como se não bastasse, em 1949, repetiu-se a tragédia. A chamada Operação Piboi deportou mais de 90 mil bálticos. Entre eles, dezenas de milhares de letões. Era um plano cruel para quebrar o nosso povo, para esmagar a resistência e forçar-nos a aceitar a coletivização, a perda da terra, da identidade, da alma. Papeles tem e viver na Letônia significava viver com medo do KGB, com medo de uma batida à porta durante a noite, o medo de falar a verdade. Mas também significava viver com coragem. Os nossos irmãos da floresta resistiram, escondidos nos bosques, recusando a submissão. As famílias preservaram, em segredo, a nossa língua, a nossa música. Kupusopusunumo possuaritu a nossa memória, que nos tentaram tirar a dignidade, a liberdade, a cultura, nós guardamos no coração. Pedis, cultura hontururuconomo. E foi por isso que em 1991, quando a União Soviética caiu, a Letônia ergueu-se novamente, livre, soberana, com a nossa bandeira ao vento. Hoje, a nossa voz ecoa pelo mundo, não para pedir pena, mas para exigir memória. Por quê? O que sofremos foram crimes contra a humanidade, porque as vítimas não podem ser esquecidas. Porque lembrar é proteger o futuro. Eu sou filha dessa história, e ao partilhá-la, faço um juramento. A Letônia sofreu, sim, mas a Letônia vive. Livre, forte e com uma voz que nunca mais será calada. Monólogo de um país à beira do Báltico. Falo baixo para não acordar os que faltam. A casa tem janelas, mas nenhuma dá para o passado que me foi tomado. Dá para o vento cinza que atravessa as cortinas e sussurra inventários de ausências. Há malas que nunca voltaram do cais
Há cartas que ficaram sem endereços e há berços que embalaram apenas o som da chave girando por fora. Um dia puseram grades na voz e chamaram isso de ordem. Chamaram-a-me de província, anexaram-a-me em decretos, e foi assim que tiraram o sol do idioma e me deram silêncio por ração. A cada manhã, aprendia a escrever com menos palavras, até que restou apenas o necessário para não esquecer o meu próprio nome. Levaram os que sabiam costurar o tecido fino do sentido, os que julgavam com justiça, os que plantavam com paciência, os que ensinavam a atravessar o inverno sem perder a primavera. Dos olhos, levaram anos em listas, cifras, vagões. Levaram anos com uma pressa que parecia ter sido treinada para não ouvir o choro. Ficamos nós, os móveis e as sombras, arrumando lugar para a ausência como quem arruma a mesa para o pão que não virá. Há uma floresta dentro de mim que aprendeu a falar em coro. Quando o medo passava, contávamos histórias ao redor de fogueiras pequenas, tão pequenas que cabiam na palma da mão. Uma canção murmurada para não chamar a noite pelo nome, um verso escondido no forro do casaco. Um mapa desenhado na memória com tinta invisível. A resistência, às vezes, é apenas respirar sem pedir licença. Fui dividido, invadido, renomeado. Puseram novas placas nas ruas, mas os passos velhos ainda sabiam o caminho de casa. Pintaram as fachadas com cores que não combinavam com a luz daqui e as fotografias ficaram todas com a mesma expressão cansada. De tanto vigiar vitrines vazias, aprendi a reconhecer a fome só de olhar as mãos. Ainda assim, a neve não esquece de cair como promessa de papel branco. E no branco, o primeiro risco é sempre uma oração, não essas que pedem, mas as que lembram. Lembrar é o que me manteve de pé. O rumor de um mercado no sábado, a ponta do lenço de alguém acenando no porto. O cheiro de pão saindo do forno e correndo pela rua como criança. Ninguém pode deportar o que a memória adota. Se digo tristeza, não é para que me vistam de luto eterno. É para que a dor tenha lugar e não precise morar em segredo. Os que partiram ainda me acendem por dentro como janelas ao entardecer. Os que ficaram aprenderam a costurar suas cicatrizes com fio de canto. Chamam de esperança esse trabalho paciente de remendar o invisível. Hoje, quando abro a boca, o ar entra com o sal do mar e um gosto de sobrevivência. Falo com a voz rouca de quem aprendeu a sussurrar na tempestade. E mesmo assim, ou talvez por isso, cada palavra nasce como se fosse um sino, chamando de volta os passos extraviados. Sou o país pequeno, mas as minhas canções são grandes o bastante para atravessar a noite inteira. Se perguntarem o que me resta, direi as mãos dadas. Porque, no fim, foi assim que passamos a ponte quebrada, não com estandartes, mas com dedos entrelaçados, equilibrando-a-nos no fio de uma melodia. E se a tristeza insiste em morar comigo, que se sente à mesa, haverá pão, haverá uma cadeira. Haverá um silêncio que não reduz, apenas escuta. E no prato fundo do céu, haverá sempre um pouco de aurora, mesmo quando o dia tarda. Nos trilhos gelados, partiu a esperança. Famílias levadas sem rumo, sem voz. Na noite cerrada, só ficou lembrança do chão natal que o chamava nós. Nos campos distantes, a neve cobrindo. Vidas quebradas, mas nunca esquecidas. Mesmo o exílio não foi suficiente para calar histórias vividas. E hoje ressoa firme e profundo o grito da memória que não se desfaz. Povos que sofrem, mas dizem ao mundo:
Levaram a nos longe, mas não a nossa paz.